Então, aqui, guys, localização do Corvo, hidrelétrica 16. Só descer a cachoeira aqui da cidade da Cordilheira. Deu plano também. Tô aqui fora. Passei por ele e não. Ah, só pegar a quest aqui. Vamos ver. Destrua rochas do Cubiverse. Mas fazer essa quest aqui é bem simples, é só entrar nessas fendas aqui, né, do próprio Cubiverse, ou até mesmo nas orbes que já tem na cidade, né, fica com o nome de laranja. É só entrar e quebrar as pedras, ó. Quebramos uma. Quebramos duas. Espera. Aqui, ó, guys, os adutos de ar aqui corrompido é bem no principal mesmo, tá? Onde tem esse de laranja, ó. Usou, completou. Bom, guys, mais um desafio do Curva aí, ó. Só entra na orbe, 15 segundos após você pousar e causar mata, na verdade, monstros. São três monstros. Aí você pode aproveitar os jumpzinhos ali pra poder planar de novo e fazer as eliminações. Vocês podem enxergar aqui dentro, cara. Ah, eu matei aqui. Foi. Pera. Aqui, ó, rapaziada, ó. Deitou, construiu a rampinha aqui, ó. Deu na cabeça, ó. Completou a quest, ó. Simples.